Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Tex trazendo mais um vídeo no canal. E hoje pessoal, trazendo uma gameplay de história aqui no Roblox. Deixa eu já entrar nesse carrinho, ó. Vamos jogar o game da Amanda Aventureira no Roblox, vamos embora. Olha que beleza, a Amanda, também o Woolly estão ali bem de boa, atrás da maçã, né? É um grupo de amigos que vai passar a noite na casa de um amigo, né, do grupinho ali, beleza? E é o Jake, a casa dele, ó. Oi pessoal, bem-vindos à minha casa. Podem dar uma volta por aí, sintam-se à vontade. Ele tá querendo dizer pra gente poder dar um rolê na casa dele, né? E aí é o seguinte, galera, nada pode dar errado, exceto o fato de que eles vão assistir o show favorito deles na TV, que é a Amanda Aventureira. Quando eles forem abrir aquela, colocar aquelas fitas no videocassete, certeza que vai dar ruim, né? Eu não posso pegar comida nessa casa? Por que que você mandou andar por aí, Jake? Eu tive uma ideia, lá vem a ideia brilhante dele. Vamos brincar no playground. Ah, eu achei que era a hora da fita, ainda não é pelo jeito. Essas aqui, galera, são partes que são mais pra, como se diz, pra encher linguiça do jogo, né? Porque o que importa mesmo é as fitas da Amanda. Opa, a mãe do Jake chamou, ó. Ei, criançada, é a hora do rango. Finalmente, estava morrendo de fome. Eu vou ser o primeiro, cara. A mãe dele aqui, galera, a Jake's mom, é a mãe do Jake, né? Pizza, alguém falou ali que tem pizza hoje, ó. Bora, vamos comer então. Eu vou pegar logo aqui meu pedaço bem pertinho da caixa. E daí eu posso repetir mais fácil, né? A minha pose que tô pronto pra jantar. Essa pizza é muito boa. Aproveita, minha queridinha, porque é a última pizza que você vai comer na tua vida, beleza? Ok, criançada, eu acho que é quase hora de ir dormir. Será que, por favor, a gente pode assistir a Amanda Aventureira? É a hora que vai dar tudo errado agora. Apenas por 30 minutos. Não se preocupa, ô mãe do Jake. Antes de 30 minutos, todo mundo vai ter morrido do coração já, ó. Eu imagino que vai ser aqui, né? Eu não posso me lembrar onde eu coloquei as fitas. Ah, então a gente vai ter que procurar pelas fitas primeiro. Será que vocês podem me ajudar a encontrá-las? Ah, aqui, pessoal, olha o que eu achei. Achei o episódio 1 já, ó. Olha o tamanho da fita. Você encontrou? Mano, olha o tamanho da fita, galera. Vamos embora e assistir. É isso, ó. Vou colocar aqui já no videocassete, ó. Insira a fita, já inseri. É agora. Oi, todo mundo. Eu sou Amanda. Oi, Amanda. Tudo bem, minha queridinha? Precisamos encontrar vegetais para a vovó. Igualzinho, né? Eu achei que a mamãe não gostava de vegetais. A Woolly. Tadinho da Woolly. Nunca machuca tentar algo novo, a Amanda tá falando. Será que vocês podem encontrar a loja de... o mercadinho, né? A mercearia? Sim, lógico. É lógico. Agora, do nada, tem que fazer uma travessia aqui na rua. Ó, calma. Cuidado. Você vai morrer. Você vai morrer. Ó, ó, já levou, já foi atropelado um ali, ó. E vai ser GG, consegui, perfeito. E aí, Woolly, e aí, Amanda? Sou um grande fã, será que você poderia assinar minha camiseta aqui, ou Amanda? Você também, Woolly. Tá, agora é hora de pegar os vegetais para a vovó. Imagino que seja maçã, né, que ela queira. Mas se bem que tem uma cenoura aqui, ó, que tá destacada. Vou pegar a cenoura, ó. Aí tem que passar no caixa? Aí, beleza, a Amanda tá falando assim, que bom, vocês conseguiram encontrar os vegetais. Agora vamos entregá-los para a vovó. Perfeito, Amanda. Perfeito, agora vamos pegar a fita para o episódio 2. O engraçado é que a gente pega a fita e teleportamos para dentro do episódio, né? Não tá no mesmo lugar onde estava a primeira. Alguém encontrou? Foi você? Quem encontrou? Olha lá a fita, ele vai entrar junto no videocassete. Oh, se tiver como dar licença aí, eu não sei se é filho de vidraceiro, se não é transparente, não. Aí o Woolly fala assim, ó, rápido, saia enquanto a gente pode. Não tem como, cara. Chegou a Amanda, ó. E aí, pessoal, é a Amanda. Hoje nós vamos pegar carne para a vovó. Ela vai perguntar, será que você pode achar o açougue? Olha lá, ó. Será que vocês podem achar o açougue? Eu já sei onde que tá. Já tá lá na frente, ó. Tá bom, Amanda, tá bom. Você quer virar churrasquinho, Woolly? Hoje não, né? Vambora pro açougue. Beleza, galera. Tô atravessando a rua aqui bem de boa. Já estamos chegando no açougue. O açougueiro é muito engraçado. Ei, senhor açougueiro. Pessoal, será que vocês podem dizer pra ele o que nós queremos? Sim, mas como que faz? Tem que clicar aqui na carne ou o quê? Como que faz? Ah, tem que digitar. Digita aqui, ó. Carne, digitei. Não foi isso que eu disse. Não era isso, Amanda? Não tinha que digitar? Eu disse carne, pessoal. Nós queremos carne. Daí, no fim, é ela que faz o pedido pro açougueiro. Ela fala assim, ó, nós vamos levar um pouco de carne, senhor açougueiro. Tá, pode ser então. Lá vai ele, ó, cortando. Nessa hora que a Woolly já fica toda assustada, né? A ovelha Woolly. Carne chegando, o açougueiro falando. Tô gostando da tua precisão pra cortar as carnes aí, ó. Aí ela fala assim, vambora, pessoal, hora de entregar pra vovó. Criançada, já é quase na hora de dormir. Quem tá falando é a mãe do Jake. Não, mas falta a terceira fita ainda, minha querida. Com licença. Ah, agora não é possível. A primeira fita tava na garagem, a segunda também tava lá embaixo.
A terceira tem que estar aqui em cima. Achei, ó. Tava no banheiro. Já tô levando aqui, pessoal, ó, a fita pra gente assistir o terceiro e último episódio. Oi, todo mundo. Já começou a ficar um pouco mais sinistro, né? Olha o olhar dela como que tá brilhando, ó. Sejam bem-vindos ao terceiro episódio. Terceiro e último, né, Amanda? Será que vocês podem adivinhar para onde estamos indo? Corram, pessoal, ela é malvada. Quem tá falando é a Uli. Por que você disse isso pra eles? Vem aqui. Não, o que que aconteceu? Amanda, o que que aconteceu? Tadinha, ajuda a Amanda. Não, não ajuda, não. Ela vai matar todo mundo. Tem que correr da Amanda, eu acho. Não, Amanda. Mano, eu não tenho que correr mais rápido que ela. Eu tenho que correr mais rápido que os amiguinhos aqui, ó. Isso. Pessoal, corram, venham aqui. A Uli tá falando. Cadê você, Uli? Estava aqui na frente. Ah, não, ela tá lá atrás da casa, ó. Vou seguir ela. Deve ser seguro aqui, vambora. Ah, é pra gente entrar no porão da casa, acho que é isso. Onde nós estamos? O Jake tá perguntando. O Jake e o NPC. Eu não tenho certeza, mas eu não vou voltar. Vambora. Eu vou seguir esse caminho aqui também, ó. Nossa, debaixo... Que? Eu fui chutado. Por favor, tente de volta. Que? Eles chutaram o servidor... Eles derrubaram o servidor pra manutenção. Ah, isso tá de brincadeira, né, meu? Voltei, pessoal. Eu espero que o servidor do Roblox não me derrube de volta, né? É alto, hein? Pensar que tudo isso aqui, ó... Ali em cima tem uma casa. Debaixo da casa tem um buraco da altura de um prédio. Já vi aqui que tem um bastão de beisebol. Pega um bastão aí pra gente poder se proteger. Tá, mas pera aí, vai ter uma luta aqui? Por isso a gente pegou isso, é porque vai ter uma luta, né? Temos duas portas, vamos pela da esquerda ou da direita? E agora? E agora, meus queridos? Eu vou com a maioria, pra onde vocês forem eu vou também, ó. Tomem cuidado, um dos dois caminhos pode ser uma armadilha. Que tal se eu esperar? Deixa eu ver, olha, tem quatro pessoas no servidor. Duas entraram na porta da direita. Mas não vai dar tempo de eu testar, vou ter que ir junto. Conjunto, tô vivo ainda, beleza. Pelo jeito era o caminho certo. Agora tem que fazer um ob, só tem que ver se vai ter tempo. Às vezes tem tempo, né? 30 e poucos segundos, vambora. Eu não gosto quando fica todo mundo andando junto assim, cara, parece que me atrapalha. Sim, é desculpinha mesmo. Ok, cheguei no final, pessoal. GG. A Amanda tá aqui, cara. Onde vocês pensaram que iam? Por que você ficou gigante, ô dona Amanda? Eu quero que vocês, pessoal, fiquem aqui para sempre. Ela falou isso. Acho que não, hein? Deixa a gente ir embora, Amanda. O Jake tá falando. Eu farei vocês ficarem. Tipo, contra a nossa vontade, né? Ah, não, cara. É batalha de boss, pessoal. Opa, dá pra bater aqui, ó. Ó, dá pra bater, ó. Não, sai daqui, cara. Minha vida já não tá aquelas coisas, né? Terminei. Perfeito. Com isso, ela vai cair na lava ali, pessoal. A gente tá derrubando a plataforma onde ela tá em cima, ó. Bora, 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 bora. Ei, meu Deus, o que aconteceu com ela? Tem que ficar aqui, será? Nossa, vai subir a lava! Não! Reviver. Comprei um negócio de reviver aqui, como quem não quer nada. Tamo de volta, galera. Meu Deus, cara, a lava vai chegar até aqui. Perfeito. Agora sim a gente pode voltar a destruir aqui, ó. Bom que eu voltei com 100% da minha vida, né? E alguns Robux a menos na minha carteira do Roblox. Calma, mais duas. Duas pancadinhas só. Uma, duas, não, três, quatro. Aí. Agora só falta uma. Eu vou ajudar aquele amigão lá, que ele tá muito lento. Conseguiu! Conseguiu! Tchau, Amanda! Não, ela falou e afundou na lava. Cara, o que que você comeu pra ficar gigante desse jeito? Comeu um pote de fermento, só pode. Aí a Uli chegou falando assim, aí estão vocês, pessoal. Uli, você é do bem, né? Podemos confiar em você, né? Eu sei um caminho para fora daqui. Por acaso vocês confiam em mim? Uli, eu não tenho mais ninguém para confiar, então eu confio em você, beleza? Devemos confiar no Uli, sim ou não? É uma votação, pessoal. Eu tô votando que sim. Eu quero ver o que, que a galera que tá jogando comigo vai votar. Vamos ver. A maioria vence. Boa escolha, ela falou. Ou seja, para ela ter falado isso, é porque todo mundo disse que sim, né? Confia, né? Tá, vamos sair fora antes que a Amanda encontre você. Mas a Amanda morreu já. Não se preocupe, isso não vai machucar. Como assim? O que que não vai machucar? Ah, tá sendo um teleporte, pessoal. Estamos sendo teleportados, ó. Só tem dois? Só tem eu e aquele rapazinho ali? O resto tudo morreu. Pizza! Criançada, hora de dormir. A mamãe tá falando, a mamãe do Jake, ó. Estamos de volta em casa. Boa, Jake. Eu não sei se vou conseguir dormir depois dessa. Esse aqui sou eu falando, ó. Fizemos, galera, o good ending. Então quer dizer que tem um bad ending. Como será que faz? O bad ending talvez seria a gente não confiar na Uli?
Deve ser isso, né? Mas eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da gameplay da Amanda Aventureira aqui no Roblox. Se gostaram, já sabe, né, pessoal? Não esqueçam de deixar o seu joinha, beleza? Compartilha com seus amigos nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Tchau, tchau.